jogo que todos esperavam chegou. A rivalidade histórica entra em campo. Nesta quinta vai rolar o clássico do Campeonato Paranaense na sua tela. É o jogo dos jogos. É emoção, é épico, é atletiva. Ao vivo, direto do estádio da Arena da Baixada, tem Atlético e Coritiba. Nesta quinta, às 5:30 da tarde. Rede Massa, a casa do futebol paranaense.